deixou-me ficar ceguinho, levou-me os olhos nos seus. Posta em sossego, ó fica ninha abre a janela, pois se choras mais a cheia no contigo. Guitarra, coração, vamos partir, adeus, adeus, tricaninha do chapal, adeus, perdão, não vem por mal. Adeus, ovelhas, chevetas, já todos somos doutores. Adeus, ovelhas, sonolentas, cheirinha, papio, de velhos amores. Adeus, minha vela, o mimbre posta em sossego. Ó, pequeninha, abre a janela, pois se choras mais a cheia do motivo. A ver se arranjava uma pata para o meu pato. Ai, que aquilo é um fidalgo, Deus me perdoe. Mas parece-me que acertei. Ou eu me engano muito, ou estes vão-me dar uma cria. Ou vosso se não fosse mestra em acasalar um imundo com outro meio. Ai, nada que não. Para solteira basto eu. Vosso se não pegou. Porque não quis. Oh, senhor reitor, isso agora. Não quis ou não quiseram? Bem, e por aqui me sirvo. Com sua licença, senhor reitor. Amanhã pago à Margarida. Ah, diga lá a esse João Semana que há três tardes que não me bate um ferrolho. Se anda a estudar nova patranha, diga-lhe que não vale a pena. Que apareça mesmo sem ela. Ah, não diga tal. Ao menos enquanto está de palanque, descansa. Aquilo não para um minuto. Ai, é uma relação. Bem, eu lá lhe digo. Adeus, senhor reitor. Adeus, senhora Joana. Ó, oh, pequena, dá cá esse nariz. Vá, força. Isso. Bem, agora vamos à costura. Podem começar. E os deixe salvo, meus anjos. A sua bênção, senhor reitor.
Oh, com saldo dele. Manda estas crianças tomar água. Está um dia do Criador. Bem, podem sair com licença do Sr. Reitor. Boa tarde. Boa tarde, Sr. Reitor. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Sr. Reitor. Boa tarde. Boa tarde, Sr. Reitor. A tua irmã. A tua irmã. Não a encontrou. A Clara saiu agora mesmo para o rio. De manhã não se aguenta o sol. Tem razão. As noivas não se querem crestadas. Eu aposto que o Pedro também só gosta de ceifar pela fresca. É natural. E é um lindo padre. Até parecem acasalados ali pela Joana. O filho mais velho do Dornas. Não há nada que se lhe diga. Um perfeito rapaz. Eu estou morto por vê-los unidos. A tua irmã precisa casar-se. Só me resta esta senhora para arrumar. Eu? Tu, sim. Mas de que te admiras? Não és feita de carne e osso como as outras? Quando te vejo na igreja, às vezes, a rezar sozinho, dá-me vontade de dizer, eu que sou padre, vai cantar, rapariga. Cantar é uma maneira de chegar a Deus. É a maneira da Clara. Amor não as tem, quem tão bem sabe cantar, como há do sol entender as tristezas do luar. Como há do sol entender as tristezas do luar. 12 meses tem o ano, 4 caras tem a lua, diz-me tu quantas pedrinhas tem o chão da minha rua. Diz-me tu quantas pedrinhas. Quando passo à tua porta, parece que tenho um véu. Como hei de contar as pedras, se eu olho apenas para o céu? Como hei de contar as pedras, se eu olho apenas para o céu? Cantamos ao desafio, primeiro quis eu cantar. Repara, e é sempre o rio, que vai correndo para o mar. Aceito a comparação, sou homem, tu és mulher. A água do rio é doce, a do mar ninguém a quer. A água do rio é doce, a do mar ninguém a quer. Não tem nada, senhora Maria. Uma carta, senhora. Há alguma coisa para mim, Francisco? Do jornal, senhor Reitor. Olha, entreguei ao Dornas que eu deixo já. Adeus, você. Adeus, você. Ah, até que enfim! É do meu Daniel, senhor Reitor. Já está médico, já tem a carta. Espera lá, eu vou lá levar-lhe o jornal. Mesmo que eu quero que o senhor leia isto. Nesta coisa dos estudos, ele foi a bem dizer seu filho. Eu lá vou, senhor Reitor, eu lá vou. O Daniel. O Daniel Mel. Eu parece-me estou a vê-lo fugir da aula e safar-se para os campos. Aquilo é que eram tranquilos.
Mas esperto como o alho. Lá isso. O Daniel está médico, senhor reitor. Ora, aqui tem os seus jornais e a carta de lente de Daniel. Lá isso, senhor reitor. Boa tarde, Margarida. Eu nem pedi licença para entrar. Mas então querem o rei da carta, pois me fora de mim. É que eu estava com medo que ele perdesse o ano, senhor reitor. Agora já tens quem te mate sem ter que dar contas à justiça. Longe, ao seu agosto, senhor reitor. Então o rapaz havia de sair-me assim tão desajeitado. Tu ainda te lembras dele, Margarida? Até não se já me lembraram, médico. Pois foi por causa da Margarida. É que ele foi mais depressa para os estudos. Aquilo é que era um vivo diabo. Com 13 anos já tinha uma conversada. Que cena. Eu ia por uns regueiros fora, ao fundo da tua horta nova. Era uma tarde como a dois. Seu rebanho a guardar, desde que rompia o dia até a noite fechar. Na pequenina nos montes não tiver outro brincar, nas canseiras do trabalho, oh mãe, seus dias vinha passar. Sentada no alto da serra, pôs-te a cabreira a chorar, porque chorava a cabreira, e Deus agora escutar. Ai que triste a minha sina, ai que triste o meu penar, que não sei de pai nem mãe. Quem é ai que triste assim na minha. Não me lembro disto aqui. Ainda é longe. Então há tanto tempo que não veio a férias que já se esqueceu. É passando aquela várzea na encosta da serra. Caramba! É no fim do mundo. Há um tiro de espingarda esta aldeia. Olá, ó pequena. Tu não és a Miquelina? Está sim, senhor doutor. Não me parecia a mim. Toma lá, Dé Reis. Não há maneira de me esquecer que foste tu, o ano passado, quem pegou as bexigas a toda a gente cá da terra. Muito obrigada, senhor doutor. Agora, rapariga.
viva lá, Sra. Justina. Então, como vai essa saúde? Mal, mal, Sr. Doutor. E a dor da perna direita não me deixa. Velhice, velhice. Qual velhice? A sua perna esquerda tem a mesma idade da perna direita e a senhora não se queixa dela. Credo, credo. Boa tarde, Sr. Doutor João. Até que vai isso? Ai, mal, meu Deus. Ah, Sr. Doutor João. Não deixe esfriar a sopa. É remate, Sr. Doutor. Olha, começou-me nos pés, subiu-me às pernas, atrapou-me aos rins e agora já está nos ombros. Nesse caso, tira o chapéu a ver se ele te sai pela cabeça. Ah, oh, Sr. Doutor João. Ah, oh, senhor, que homem é este? Nunca tem pressa para comer. Ah, certamente. Pois são ótimos. Ora, francamente, bonitas horas de uma pessoa comer. E eu que tenho aqui uma sopa. Sim. Não, não, agora tenha paciência. Agora nem que venha o rei, o senhor tem que jantar. Também. Ah, mulher, abra-me essa janela. Ah, pois é, suado como está, apanha uma corrente de ar e depois queixa-se. Olha, importância. Venha lá a sopinha, venha lá a sopinha. Pronto, já está. Cheio daquele regalo. Ah, venha lá, venha lá, venha lá. Isto basta, dá a vida a um morto. Basta. É boa. Bem boa. Olha quem ali vem. Quem? O Daniel das Dornas. Oh, demónio, tenho que ir cumprimentar o colega. Então e a sopa? É cá saber da sopa. Ah, Sr. Doutor, não faça isso. Já sabe lá a importância que tem um caso deste. Chega ao colega e eu fico aqui a comer a sopa. Vai para a rua sem jantar. Pois, com certeza. Oh, Sr. Doutor, venha cá, olha a sopinha. Ah, sopa. Ai, este homem é os meus pecados. Este... Parece estrangeiro. Ai, credo, não sei como parece um médico sem barbas. À vontade. Vai, tu senta-te aí, ó Daniel. Ó, Sr. Doutor João Semana, faz favor. Então, sente-se aqui. Dá cá uma caneca para o Sr. Doutor. Faz favor, Sr. Doutor. Obrigado. Então, colega, há muito trabalho. Eu lhe digo, Sr. Doutor, é conforme. Olha, ainda hoje fui ver a pequena do Sousela. E que tal a encontrou? Eu lhe digo, Sr. João Semana... Dá-me licença, Sr. Doutor. Desculpe, desculpe. Aquilo para mim... É flato. Flato que deu à pequena, está bem de ver-se. E que lhe subiu aos peitos. Ora, os sinapismos, puxando-lhe os humores aos pés. Sim, eu não sei se me entendem, se me percebem bem. Levam-lhe a matéria ruim para os baixos. Ora, para baixo, todos os santos ajudam. E pronto, acabam-se os espasmos.
Epá. Então, pelos vistos, há muito que fazer. Oh, às vezes não temos mãos a medir. Com os doentes ou com as barbas? Bebo pela saúde do Daniel e pela felicidade desta casa. Muito obrigado. Obrigado. Saúde, Daniel. Muito obrigado. Olá. Com estas codornizes entendo-me eu. É a Clara de Bomeadas, a minha rapariga. Julguei que o pai tu tivesse dito. Ah, sim, sim. Agora tenho ideia. Não conheces? É o Daniel. Tu gostas de conhecer a futura cunhada? E a ti, parabéns, homem. Levas a melhor flor da aldeia. Que digo eu da aldeia? Da freguesia, do concelho, do país e das ilhas adjacentes. Bem, bem, vamos à vida. Ah, quem me dera ter pressa. Era sinal que tinha alguma coisa que fazer. A semente caiu à terra e germinou. Há 2 meses era ainda um pequenino gomo que mal se via. Agora, vejam, já tem a raiz, o caule, as folhas e a flor. Vá, Joaninha, tira o dedo do nariz. Atenção, Maria das Dores. Vá, repitam comigo. A raiz, o caule, as folhas... É Margarida, a minha futura cunhada. É muito acanhada. Não, não interrompamos. O estudo é sagrado. Adeus, Clara. Até logo. Afinal, sempre me parece que há alguma coisa que fazer. Há pelo menos que retribuir as visitas. Vamos. Digam comigo. A raiz, a raiz, o cal, o cal, as folhas e a flor. Ai, o meu rico menino, deixa-me ver bem. Mas que homem ele está, santo Deus! Entra lá. Cristiano. O que é? Eles vão vir entregar este dinheiro para o senhor doutor. Está bem, deixa ficar. Mas é que estão à espera da resposta. Não, olha que esperem. O senhor doutor está a dormir, vou agora lá acusá-lo por causa disto. Do mando de quem vem. Diz que é da parte das filhas de meadas. Ah, então é a pedir para algum pobre, com certeza. Oh, menino, faça favor. Abra, não tem dúvida. Já pode ler, não é segredo. Meu bom doutor João Semana, o nosso doente está muito mal. Corta o coração vê-lo padecer assim. Se não for possível salvá-lo, ao menos que não se veja desamparado ao morrer. É por isso que me atrevo a pedir-lhe que venha ver este desgraçado. A consciência lhe pagará. Da sua respeitosa amiga, Margarida. De quem é esta carta? É da Guida de Meadas. A professora. A senhora irmã da sua futura cunhada. Bonitas palavras, não é? O diabo é que não saia do bocal com elas. Não sabia que na aldeia se escrevia assim. Oh, fia do fino, pois que julga. Fique sabendo que em falar e escrever não há ninguém que se ponha ao lado da Margarida de Meadas. Esse homem por quem elas pedem. Oh, pequena, vai lá tratar da tua vida e diz que ficou entregue. Com licença, senhora. Até embora, anda. Pois foi mestra delas. O pobre homem que parece que teve de seu, para aí ficou. Ela tratou dele e ele em paga ensinou-a. Agora o que eu não sei é se o senhor doutor lá pode ir hoje. Fica-lhe tão fora de mão.
É verdade. Porquê é que o menino não vai lá? Então eu hei de começar já a roubar a freguesia ao seu patrão. Oh, menino, freguesia desta? Bom, está bem, senhora Joana. Então digo ao senhor doutor que vim fazer-lhe os meus cumprimentos e para começar que lhe roubei o primeiro doente. Está bem, eu quero dizer. Tremer-lhe a mão. Isto passa. É nervoso. Nervoso? Cuidava que só os três da cidade é que sofriam disso. Pois engana-se. Então, o que é ser nervoso? É, por exemplo, não ter a gente firmeza quando se veem uns olhos assim como os seus, Clarinha. Pronto. Quero-te dizer que estou aflita, Sr. Doutor. Deves um lindo sorriso e um pouquinho de afeição. É fácil de contentar. Acha que vou pôr a afeição? Como eu peço muito. Mesmo que disse. Acho que já deu a maior parte. Tão pouco me sabes. Aquela de que dispus não queria servir. Mas do resto, ainda chega para usar um pouco chico. Obrigado. Ó, João. Sim. Anda cá. Sim. Que idade tem o Daniel? Será que idade tem um homem? 20 e tantos. Dá. E que idade tem a Chica? Mais 21 para setembro. E daí? E daí? É. Quanto virá herdar aquele menino pela morte do pai? Aquele menino... E... uns 30 mil cruzados. Olha que não seria mal, senhor. Ah, sim. Mas o pior é... Sim, eu não digo que... Mas ele já... Não, mas... Quem sabe se... É possível que também... Está claro, o mal seria se já... Agora, o que é preciso é... Vês que... Deixa o canto. O senhor doutor vai com muita pressa. É que eu queria que visse aqui o meu João. Faça favor de entrar, senhor doutor. Aqui estamos melhor. Ora então, vamos lá ver o que tem este doente. Olha, senhor doutor Daniel, eu sinto-me muito em baixo. Ora, venha para cá esta língua. Oh, filha, oh, filha, vem o doutor e tu ainda por pentear. Vamos, despacha-te, eu quero que lhe pareças bem. Mas para quê? Ah, senhor Quietadiça, és mesmo o senhor teu pai. Ora, o
Sr. João vai tomar arsénico. Arsénico? O que é aquilo para matar rato? Então o Sr. Doutor quer que eu tome arsénico. E então? É um medicamento prodigioso. Olhe na Áustria, todos os cavalos de boa raça recebem sempre na veia uma dose de arsénico que se torna elegantes, vigorosos. O Sr. Doutor acha-me com cara de cavalo? Não, senhor, acho-o com cara de cansado. Olha que hoje em dia toda a gente toma arsénico. Pois eu não tomo venenos. Toma, filho. Toma arsénico. Toma tu, que faz falta. Mas naturalmente, se precisasse, tomava. Olha que se eu fosse médico, já tinha tentado uma boa dose dele. Mas não foi só por isso que minha mulher o chamou. Eu queria que o doutor visse a minha filha. A nossa Francisquinha. Então, que mais é que pretende? Não se foi. Sinto assim umas vertigens. E depois suspiro muito. Ai, suspiro sem saber porquê. Bem, agora não suspire. Respire só. Ai! Não diga isso. A Francisquinha nem sabe o dom que possui. Trigueira. Ter pena de ser trigueira parece impossível. Olhe que as belezas célebres, as que inspiraram os grandes artistas e os grandes poetas, foram todas trigueiríssimas. Natércia, Cleópatra, Fornarina, Inês de Castro. Todas trigueiríssimas. Inês de Castro também. Oh, essa então era demais. Acha? Então também queres ser trigueira. Vê, senhor doutor. Borda a escumilha que nem uma freira. E este, todo bordado a cabelos da cabeça. Salve seja. Beba, Sr. Doutor. Beba que esta pinga é da minha criação. Beba, Sr. Doutor. Dá lá o teu patrão. Acho que vou esperar um pouco, seja João, que eu vou ver. Se ele lá estiver, diz-lhe que está aqui o João da Esquina, que lhe quer dar duas palavras. Sim, senhor. Olá, seu João da Esquina. Benditos olhos que o veem. Como vai essa bizarria? Eu vou bem, muito obrigado. Olha lá, você quer tomar uma caneca de vinho verde? Se quer, não suba, que eu tiro fresquinho e da adega. Mas, senhor, eu agora não bebo nada. Eu quero agora é falar com você. Bom, então se não quer, vá. Então venha cá, suba. Venha cá. Entre, senhor João. Esteja perfeitamente à sua vontade. Está muito, na sua casa. Muito agradecido. Vai, então. Faz favor de sentar. Muito agradecido. Então vamos lá saber. Então o que há? Ah, mas agora reparam. Você vem todo ponto em branco, homem. Até parece que vai para as eleições, homem. José das Doras, eu tenho muito pouca vontade de rir. Eu venho aqui para tratar de um caso muito sério. A sua filha está pior. Estou agradecida, a minha filha está boa. Ah, bom. José, faça favor de ler este papel, mas ler com atenção. Sim. Mas isto é a letra do meu Daniel. Pois é, é a letra do seu filho. Mas leia, leia com atenção. Porque és trigueira é que eu assim te quis tanto. Barbarão, José, é que eu assim lhe quis tanto. Senhor, é o castanho, não há dúvida. Daí provém todo o encanto em que me traz. Este amor. Em que me traz este amor? Já está. Está sem eu. Está. Você reparou o início da letra? Está bem, senhor, está. Este amor. E então? Enxuga. Enxuga para a sua vontade e esteja tranquilo. Os bonitos olhos, então não chores, trigueira. Nunca dessa maneira te lamentes outra vez. Trigueira.
um demais real sobrelhar de uns olhos pretos, sempre úmidos, sempre inquietos, do que numa cor assim. Onde o correr de uma lágrima mais encantos apresenta, e um sorriso, um só, nos tenta como me tentou a mim. Trigueira, e choras por isso, choras quando outras te invejam essa cor, e em vão forcejam por como tu fascinar. Oh louca, nunca mais digas, nunca mais que és desditosa. Invejar a cor da rosa em ti é quase tocar. Trigueira, vamos, esconde-me esse choro de criança. Ai, que falta, ai, que de, falta de confiança. Que graciosa timidez. Que graciosa timidez. E suspiras e murmuras, mais querias ainda, pois serias tu mais linda se tivesses outra cor. Bonito serviço, não há dúvida. Ó, Sr. João, por amor de Deus, não diga isto a ninguém que me desacredita o rapaz. Olha se o João Semana só vê isso. Olha agora que disparado. Um médico a fazer versos. Ver que raio havia. Fazer versos ao sol e à lua, que isto nunca fez mal a ninguém. Sim, senhor, tem razão. Agora andar a desinquietar famílias. Sim, senhor. Sim. A fazer pouco um homem como sim, eu. Sim, senhor, tem toda a razão, já que... Andar a fazer a cabeça à roda a uma rapariga de juízo. De juízo! Sim, senhor, tem razão, homem. É um desaforo que ele nem parece um filho. Olha, aquilo rapaz é o diabo, homem, o que é, homem. Mas sente-se aí, seu João. Sente-se aí e diga lá da sua justiça. Vamos lá ouvir, homem, que diabo. Isto não rodeia-se. Diz tudo. Tudo é de ordens. Eu acho que, para arrumar isto, é preciso que se dê aqui uma reparação. Uma reparação? Uma reparaçãozinha. Mas o que é que você quer dizer com isso, Sr. João? Eu quero dizer o seguinte, que você, Sr. Zé, sabe muito bem o que são bocas do mundo. Eu sei! Ora, muito bem. Pois eu entendo, para as fazer calarem, é preciso que o seu filho case lá com a minha Francisca. O meu filho casar com a sua filha? Hã? Você não está bom da cabeça, homem. Então, olha, e foi por isso que você se deu o trabalho de cá virem. Ó, Sr. João, diga-me uma coisa, mas isto já volta aqui para nós, é claro. Porquê que você não casou a sua filha com o Jeremias, está a questão? Ou então com o mestre Fola, que anda aí a suspirar pelos cantos? São falácias, isto não se liga, portanto, sei. Não, falácias, minhas falácias, oh. O meu filho, o meu Daniel, tem o que mais fazer, homem. Ah, tem mais que fazer, hein? Então!
Se lhe agrada a companhia, tem aqui um lugar. Está bem. Tudo tem medo de mim. Se não fosse a Clarinha, parece-me que não arranjava lugar. Que acanhamento! Faz a cerimónia consigo. Ainda bem que ao menos fiquei ao pé de si. Meu Deus! Humilha as tuas mãos, leva mais tempo a desfolhar que a nascer. Então como é que se faz? Assim. Pega-se um prego. O que é de um prego? Aqui está um. Pega-se assim. Atravessa-se o folhelho. Pronto! Agora vamos lá ver se eu sou capaz. Espeta-se o prego. Escangalha-se a maçaroca e pronto! Velho, Deus! Falta de jeito. Agora quer ver? Esta vai por sua intenção. Vinho rei! Quer roubar o vinho? Pague aqui o tributo! Pai! Ora! Anda, Pedro, chega! Que eles têm inveja! Pedi-te um beijo, fugiste, pedi-te dois, não quiseste. Pedi-te um beijo, fugiste, pedi-te dois, não quiseste. Anda a penar neste mundo alareste, tal e qual como se preste. Anda a penar neste mundo alareste, tal e qual como se preste. Carinhosa, minha carinhosa, minha cara linda, minha botana rosa. Carinhosa, minha carinhosa, minha cara linda, minha botana rosa. Não costumo dar esmolas a quem mendiga na estrada. Faz mais pena toda a gente alaré, a pobreza envergonhada. Faz mais pena toda a gente alaré, a pobreza envergonhada. Carinhosa, minha cara linda, minha botana rosa. Carinhosa, minha cara linda, minha botana rosa. Roubei-te um beijo, Maria, desde esse dia morra-se minto. Por uma coisa tão pouca, fica a minha boca, não sei que sinto. Maneja ladrão de estrada, ferro negro cruza espigas. Beijo dado sabe a rosas, mas roubado sabe ortigas. Vira, vira, virou, virei, torna a virar. Roda, roda, rodou, cada capo se par. Vira, vira, virou, virei, torna. A chita da minha blusa já não se usa, foge demónio. Não quer a tua riqueza, quer a pobreza do meu António. Fazes baló, moreninha, e o amor do marinheiro. Sobe e desce como as ondas, é como a agulha em banheiro. Vira, vira, virou, vira e torna a virar. Roda, roda, rodou, cada calmo se faz. Vira, vira, virou, vira e torna a virar. Roda, roda, rodou, cada o que é que tens, Clarinha? Não é nada. Não, tu gritaste. Mas foi para alguma coisa? Não. Está doente, claro. Deixa-me. Deixa-me. Quero ir para casa. Aquilo é fulano, passa. Tinha um médico ontem. Oh, olha que tal. Os médicos não dão remédio para tudo. Não, algo se passa. É que essas a todas, cala a tua boca. É Deus, amor, vai-te embora. Deita-me fora, não tenhas dó. A luz irá mais bravia, na teimaria, uma rosa só. Vira, vira, virou, virei, torna a virar. Roda, roda, rodou, cada calo com se par. Vira, vira, virou, virei, torna a virar. Roda, roda, rodou, cada calo com se par.
Bons dias, Clarinha. Estou cedo. Vim saber de si, dormiu bem. Ora, se dormiu. Ora, ainda bem, estava com receio. Não devíamos ligar importância àquilo que eu não tenho. Acha? Não era caso para perder sono. Pelo contrário. Eu sonhei toda a noite. E sonhar é sempre bom. Bons dias. Bons dias, Sr. Reitor. Bons dias, Sr. Então, onde é o passeio? Por esses campos, matar saudades. É aproveitar enquanto o sol não aperta. Está um dia abençoado. Adeus, Clara. Até logo. A tua irmã, a trabalhar? Está com as pequenas. E o enxoval? Olha que o tempo voa, mulher. O Pedro falou-me nos banhos para o fim das vindimas. Vai tratar dele. E fecha-me a porta aos moscardos. Oh, Clara, ainda não bordaste as letras que eu te fiz. Tens há que tempos os lençóis por cortar. Oh, senhores, toda a gente me fala no enxoval. É o senhor reitor, és tu. Penso que a mais interessada devia ser eu. Ora, que mal teriam feito. Pergunta à tua consciência. Fala claro, Guida. Tens razão. Eu já te devia ter falado abertamente. É o sermão do costume. Tudo porque eu fico aqui à janela quando o rapaz passa. Oh, senhores. Naturalmente, depois de casada, não hei de falar com o irmão do meu marido. Não é de ti que eu receio, Clara. É dele. O que vais fazer? Já vais ouvir. Clara! Boa tarde, Clarinha. Oi, Sr. Daniel. Queria pedir-lhe um favor. Ora, até que é ti que me pede alguma coisa. Queria pedir-lhe que de hoje em diante não tornasse a passar nem a parar aqui à porta. Parece que é quem acho muito extraordinário que a gente fale um para o outro. E é Clara que me pede. Quer. O mundo é assim. Ah, esta vida da aldeia. Como isto é insuportável. Como se falar consigo não fosse a coisa mais natural deste mundo. Isso dizia eu. Oh, que gente esta safa. Bem, adeus, Clara. Adeus, Daniel. E não se zangue comigo. Eu sei que a culpa não é sua. Bem, adeus. E fique certa que não me hão de tornar a ver por aqui. E agora, estás satisfeita? Não. Diz que não, mas é mentira, toda a gente diz para aí. Toda a gente diz para aí. Deixa lá falar as bocas, cada qual sabe de si.
Ainda não faltei à palavra dada. Prometi apenas não passar mais pela sua porta. O que nunca podia ter prometido era deixar de tornar a vê-la. Ver o seu sorriso, o seu olhar, ouvir a sua voz. Ai, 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 não tarda nada, está a fazer-me tens como a menina Francisquinha. Oh, quero lá saber a Francisquinha. Clara, não brinque. Deixe-me dizer-lhe tudo o que não posso dizer a mais ninguém. Sinto-me tão só na aldeia e a Clara é a única pessoa que me pode compreender. Não, Daniel, não compreendo. Não quero. Não devo entendê-lo. Magoeia. Oh, meu Deus! Quando falou assim, em casa de professor. Depois, na desfolhada, perturbou-me. Se soubesse quando sou feliz neste momento. Daniel, vá-se embora. Deixe-me. Se alguém nos visse aqui sozinhos, esta hora, lembre-se de seu pai, de seu irmão. Só me lembro de si, Clara. Daniel, deixe-me. É que me pode perder e não me deixa. Boa noite. Dentro de um mês vou casar o seu irmão com a Clara, que é uma rapariga que está à minha guarda. Nem ela nem a irmã têm para defender mais do que o meu pulso de velho. Senhor Reitor... Não é mais uma palavra. Siga o seu destino. Não faça a infelicidade dos outros. Boa noite.
Clara, já que me perdoou, peço-lhe que me escute uma vez ainda. Não quero que fique com uma má recordação minha. Espero-a à meia-noite no quintal da sua casa. Daniel. Como lhe agradeço ter vindo. Vamos, é preciso ter coragem para acabar com isto. Acabar com isto? Mas como posso eu viver aqui se não tiver ao menos a sua simpatia, já que há um crime que tende a tudo mais? Vou partir, mas que me importa a vida longe sem si. Daniel, não lhe faltam mulheres que o amem. Eu já estava talhada e destinada para o seu irmão. Clara, se soubesse. Se soubesse como tenho sofrido ultimamente, desde todos procuram afastar-nos um do outro. Não foi por isso que me chamou, Daniel. Nem por isso que eu vim falar-lhe aqui. Prometemos que não seríamos um para outro mais que cinco aqui, irmão. Adeus. Clara, no amor, há uma coisa superior a tudo. Quem está aí? Meu Deus, quem será? Alguém que passou e ouviu falar. Saia. Saia quanto antes. E que Deus me perdoe tê-lo ouvido aqui. É sempre. Para, malandro! Daniel. Pedro, escuta. Olhas da minha vista. Por alma da nossa mãe, não me queiras perder. Vá-se embora, Daniel. Ainda não está satisfeito com a sua obra. Mas ele vai matá-la. Eu a defenderei melhor do que o senhor. Vá. Pedro. Margarida, queres dizer? Onde está Clara? Não há acordo que ela seja a última a saber deste escândalo. Mas diga-me, diga-me a verdade, Margarida. Eu estava aqui com Daniel. Vamos, diga. Pois não vê que era eu. Meu Deus! O Pedro! O que foi que aconteceu? Não sucedeu nada. Mas Guida, o que disseste? O que disse ele? Estou perdido. Não, não estás. Mas num minuto podias ter feito a tua desgraça, a do Pedro e a do outro. Pedro, Pedro. Guida, Guida. Quem estava com o Daniel era eu. Tu? Oh, minha santa. Então, sossega, sossega. Vá. Quero ver rir esses olhos. Agora já passou o pesadelo. Mas que direi esta gente agora? Não me importa que falem. O que era preciso era salvar-te a ti, ao Pedro e ao outro. Mas tu, Margarida... Então, aparecia em teu lugar. E tu já te lembraste do que seria a minha vida? Se te viste a ti, sozinha e perdida. Os dois irmãos separados. O teu futuro desfeito. O que seria de mim, claro. Meu amor... Paz aqui. Não seja criança. Venha comigo. Vamos, tenha fé. Fé, sim. Sofre porque causou mal aos outros. Quer maior prova que é um crente. Depois do que se passou, o seu caráter tinha de definir-se. Esse abatimento em que está é uma renúncia que os salva. A ela e a si. Olhe para mim. Creia que sou seu amigo. Os remorsos que sente de ter ido perturbar uma rapariga honesta que vivia para o Pedro
são para mim a prova de que tudo é possível esperar do seu coração. Bem a pele assim tostada. Sim, já sei que há pessoas dessa opinião. Há muita gente que nem olha a cor. Desde as pretas às ruivas, tudo lhes serve. E o mestre, qual a sua preferência? A cor da Francisquinha, sem fumada. Ai, ainda bem. Fazia-me tanta comichão. Entre, entre. Aqui tem a rapariga que merece o nosso reconhecimento. Senhor Reitor. Não sei o que lhe dizer, Margarida. Foi tão generosa. Salvou-nos. Não posso esquecer o seu sacrifício. É preciso que eu... Não, não, não é preciso nada. Agora há apenas a felicidade de duas pessoas que nos está confiada. Uma só palavra poderia perder tudo. Faça o Sr. Daniel a sua vida habitual, que eles a farão já hoje também. Não tem importância nenhuma. Tenho a paz da minha consciência. A paz da consciência? Foi justamente o que eu perdi, Margarida. Os dias passam e o tempo se encarrega de apagar tudo. Esqueceu-se de si? Eu não me queixo. Ninguém tem que me lamentar. Vamos, vamos, rapariga. O orgulho também é um pecado. Não a lamento, Margarida. Admiro-a e com que reconhecimento. Também não tenho que me agradecer. Falemos francamente. Oh, Rita, deixa-me dar. Vou já. Não foi por si, Sr. Daniel, que saí da sombra em que sempre vivo, mas por ela. E que arrisquei eu, que perdi a minha reputação, paciência. O Bragal da Clara está pronto esta semana. Por que não há do Sr. Reitor lançar os banhos para aproveitar a Romaria Grande e casá-los por São Trocato? Pensava o mesmo. Já ontem falei ao Pedro. É preciso que ele suponha que a Clara não sabe nada. Conheço-a bem. Se ele lhe faz uma cena de desculpas e perdões, ela chora, comove-se, não resiste e põe-lhe tudo em pratos limpos. Tens sempre razão. Também acho preferível. É bom evitar explicações. Oh, deixa-me ir a mim que eu preciso falar com ela. Boa tarde, Sr. Daniel. Adeus, Margarida. Margarida, a sua atitude de ontem foi realmente um sacrifício seu. Mas pode vir também a ser de mais alguém. De quem? De mim. De si? Como? Que se dirá amanhã de mim quando se souber que não lhe dei a menor reparação da sua aparente aventura comigo? E que se diria se soubesse a verdade? Pois oculto-se embora a verdade. Mas eu devo-lhe uma satisfação. Uma satisfação? A mim? A ambos, se quiser. Mas é por si que me interessa que a aceite. O seu oferecimento é generoso. Muito generoso mesmo, mas... por mim não posso aceitá-lo. E por si? Pois aceite só por si. Não, que me importa o que digam. Já lhe disse que a minha vida é muito obscura para que me preocupe com isso. Eu não tenho aspirações. Siga a sua vida, Daniel. O senhor é novo, alegre. A vida é sua, ao passo que eu nunca soube o que era alegria. Não julgo que digo isto por orgulho ou falsa modéstia, não. Mas há de concordar que como prémio de defender uma irmã por amor, a receber um marido por compaixão é... como direi, é um pouco forte. Mas quem lhe disse que era por compaixão, Margarida? Eu quase que a que não conhecia. Só ontem comecei a compreendê-la e creio que... Ah, não, não. Não me vá agora dizer as mesmas palavras que ainda a noite passada dizia à Clara. Vamos, é preciso não sermos crianças. Tem razão. Permita-me ao menos que fiquemos bons amigos. Ah, vai-me
Por isso ouvi gritos e tiros. Então, as pintas de sangue de que você me falou é dos mortos. Não queres mais nada? Não sei. Olha que tens tudo aqui. Está bom? Vamos lá, estiver melhor da tua mãe. Muito obrigada. Deixa-me ajudar. Adeus. Bom dia, Sr. João. Bom dia, tia Zé. Então, o que é que querem? Fazer favor, vendia-me 2 bolinhas de cera, por uma promessa que eu fiz ao coração de Maria. Pois sim. E nunca uma coisa, tia Zé. Então, o que foi aquilo lá pela sua vizinhança esta noite? Hã? Oh, Rico, não sei. De portas para fora nada posso dizer. E já não é pouco tratar cada um da sua alma e dirigi-lo ao caminho do céu. Pois sim, mas mesmo no caminho do céu, quando a gente ouve assim muito barulho na rua, sempre para um bocadinho para ver o que é. Eu sempre pedi ao meu devoto que me livrasse de maus vizinhos e de ferros de el-rei. Mas a modo que o santo faz de ouvidos de mercador quando se trata de maus vizinhos, tia Zé. Não o deixam dormir, santinha. E ouvia-se de algo barulho. Olhe, senhora Teresa, pecados deste mundo, sabe? Oh, não admira que as desculpa. A senhora Josefa foi sempre muito amiga delas. Eu? Ah. Aquilo são tentações de demónio que dão numa pessoa. Mas afinal, o que houve? O caso foi com a Clara ou com a irmã? Foi com a Margarida, Sr. João. Aquilo estava de ver-se. A gente não deve murmurar do próximo, mas, enfim, isto é conversar e não passa daqui. Aquela rapariga vai mal. Olhe que ele, onde a vê, não quis pertencer à confraria do Sagrado Coração. Mas vamos lá saber. Se o caso era com a Margarida, porquê é que o Pedro quis matar o irmão? O que tinha ele com isso? Oh, senhores, o que foi? Foi a Margarida que quis lançar as culpas à Clara. E foi então que o Pedro espetou a navalha no irmão. Ele espetou-lhe uma navalha. Ai, credo que fica defeituoso. E foi na cara. A navalha incomoda. E dizem que, pelos modos, lhe enterrou a faca quase até ao coração. Mas quem havia de dizer que aquela sonsinha da Margarida com o Daniel? Ele sempre é a cada uma. Olha o seu tomo arsénico. Quer saber, Sr. João? Aquela casa é uma república. O senhor reitor, enfim, não quer dizer mais nada. Pois é, pena. Eu queria... queria uma vassoura valente. Dessas, de cabo. É assim, Tizefa, é assim. O senhor reitor dá muita liberdade àquelas raparigas. Aquilo, mais cedo ou mais tarde, tinha que ser. Era melhor que cada um olhasse para o que vai por casa. E dizem que aquilo é professora de crianças. Cá por mim, a minha filha não ensina ela mais. Por esta eu juro. A minha também para lá não volta. Tentações do inimigo mau é o que é. E ainda dizem que não serve de nada comungar. Pois olhe, a você, a hóstia, não lhe levou o feldo. Eu não falo para si, senhora Joana. Ora, sabe que mais, meta-se com a sua vida e deixe os outros em paz. Não se zangue, senhora Joana. Olhe que aí é um bocado. Dê conselhos a quem lhes pedir. Mas afinal de contas, a vassoura vai ou não vai? Mais diabos me levem se eu hei de ouvir uma semiscarúfia destas a pôr baba na fama de uma rapariga que vale por todas as beatas fingidas da aldeia. Senhora Joana, veja o que diz. Se eu dizer, oh, sua desavergonhada, sua papa novena, eu não tenho medo das verdades e para as mentiras chegam bem estes braços. Diga o que sabe, mas não minta. Presunção e água venta. Ah, sua rata de sacristia! E é isto, é? É isto que se atreve a falar da vida alheia? Então, senhora Joana, que escândalos são esses? Não, a verdade tem que se dizer. É facto que esta noite... Histórias, senhor João, histórias de quem conta um conto. Olhe, tomara vosso mecê e quem tiver filhas, que Deus lhes dê uma cabeça de juízo como a da mestre. Isso quer dizer, senhora Joana? Quer dizer que se eu fosse a dar ouvidos ao que se diz... O que lhes vale é já estarem acasalados. Ai, cala-te boca. Bem, adeus, ó, tropa. Adeus, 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 adeus. Ele me põe a escola e vai brincar para a rua. A rosinha coleia tola, nossa delícia anda sempre na lua. Não faz bem a conta.
e não sabe fazer nada. Que é isto? Deste hoje feriado? Sua bênção, Sr. Reitor. As mães das pequenas querem dar-me tempo para a penitência dos meus crimes. Não as deixam vir às aulas. Esta, infelizmente, não tem pai nem mãe. Mas isto não pode ser. Ó pequena, vai brincar. Valha-me Deus, mas isto não pode ficar assim. Tudo tem limites. Nem a tua irmã consentiria em ficar calada diante de tais vexames. Uma loucura não pode remediar outra loucura. Tu tens os olhos pisados. Tu choraste. Chorei, mas não foi por mim. De manhã, quando entrei na aula e vi as cadeiras desertas, tive pena por elas. Fazem-me falta. A gente a tudo se habitua. Tu vais sair comigo. Agora? Sim. Não me sinto bem. Tenho um coração velho para todas estas emoções. Preciso que me acompanhes a casa. Põe um lenço de divã. Aqui. Luísa, Maria, Arminda, para aqui já, mando eu. Já que as vossas mães vos ensinam a ser malcriadas, eu vos dou a educação. Beijem a mão à vossa mestra, já! E vocês, lá, tudo a pé e com respeito. Isso são modos de estar diante do seu reitor. Aproximem-se. E peçam a esta mulher, que é mais séria que vocês todas juntas, que lhes abençoe e lhes ensine as filhas. Vamos, depressa! Ou isto acaba mal? O quê? Essa agora? Não há de ser a filha do meu pai. Ou sois tão virtuosas que a boca se vos mancha de pedir desculpa. Mas não se mancha a jurar em vão o santo nome de Deus. Nem a assoalhar as vidas alheias. Nem a intrigar as amigas. Nem a insultar as vizinhas. Nem a caluniar os maridos. Sois vós que vindes à igreja pedir-me a absolvição, quando fazeis tudo na vida para não merecer. E que queres fazer de santas, pois eu que sou pecador e creio em Deus, tiro o meu chapéu a esta mulher e beijo-lhe a mão, porque ela o merece. Que sirva para comer e dê proveito.
São filhos da Pedreza e do Galo Fidalgo. Eu não te disse que tinham pinta? Ah, foi uma grande cria. Como não fossem escolhidos pela senhora Joana? Ah, deixa cá ver o ramo. Oh, filho, é destas coisas que percebo eu. Dá cá, filho, dá cá. Ramo de noiva, quer-se com alecrim ao meio e bem atado. Ah, no atado, no atado é que está tudo. É da polícia, por isso fazer aqui assim. Já agora, devo tomar um bocadinho. Saramago, Saracruz, 9 vezes Alcatruz. Saramago, Saracruz, 9 vezes Alcatruz. Deixa-me ver, não está a fazer. Vira-te para lá, já te vi. Deschupe-te, adeus, deschupe-te, faça a barriga bem gira e pele de bacana. Cruzinha de areia, cruzinha de sal, pontinha de fuso, pinha de sal. Saramago, Saracruz, 9 vezes Alcatruz. Saramago, Saracruz, 9 vezes Alcatruz. Ah, isto são umas coisas que dão resultado. Vais ver. Vais ver a cria que é boa. Acha que é preciso rezas? Oh, filha, é conforme alguns, nem com o Padre Nosso lá vão. Olha, para o irmão, não estava eu a perder tempo a fazer rezas. Nunca mais vi o galo das botas altas. E tu? Também não o tenho visto. Ai. Ai, rapariga, como se vivesse só de livros, como se nascessem pintainhos só com galinhas. Olha lá, olha, eu cá sou pão queijo queijo. Já te tenho visto duas ou três vezes e nunca te disse nada, mas olha que eu tenho-te defendido. Enfim, o povo fala de ti e de Galo. É fiel. Aquela cena outro dia, aqui, de noite, não se passou nada, bem sei. Ah, os cães ladram à lua. Caralho, se vocês eram conversados, por que se desfez o namoro? Olha que eu nunca me engano. Quando ele entrou na aldeia e eu lhe vi a pinta, disse para mim, cá está o homem que ia bem com a guida de viada. Oh, senhora Joana, mas que mania a sua? Chama-lhe mania, chama. Sem essa mania, não tinhas tu cá vindo a este mundo. Olha que tal está, hein? Olha, sabes que mais? Toma lá o ramo e dá os pintainhos à tua irmã. E fica-te com este. Antes os queres escarado do que sonso. Parabéns! Homem que não faz as neiras em solteiro, faz uma asneira em casar. Adeus, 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 senhora Joana. Thank you.
Ao celebrar hoje estes dois casamentos, ponho, como sempre, o pensamento em Deus e na sua bondade infinita. Peço para aqueles que vão unir para sempre, como manda a Santa Madre Igreja, as suas almas e os seus corpos, a piedade, o perdão que Deus concede àqueles que na vida praticam o bem e creem na sua bondade infinita. Aos quatro absolvo e lanço comovidamente a minha bênção. Dar uma cria.